espécies tropicais. Se elas se dão bem ao sol, tiras da sombra, convém que elas fiquem expostas a sul. Convém, no entanto, não esquecer que o que cresce melhor é o que cresce cá. Não inventem nada de novo, pois o homem sempre buscou o que a natureza dá. Pedrarte, prazer estar aqui em Pedralva, de onde se pode, o vape, eu sou a cachupa psicadélica. Desperta para a descoberta desta travessia. Desperta para a descoberta desta travessia. É o show de bola, é o show de facas. Barulho para, todo o pessoal que está aí, com as suas artes, com as suas cenas, com a sua música, com as suas pinturas, com tudo. Influente, já também me vendo, não se passa tempo, quase não passa o tempo. E tenta acabar o vento, mas só o oficente. Fica na pinta, não passa. Obrigadão, aproveitem o Pedralva Plant Fest 2019. Força aí.